O brinquedo da pequena Clara, de 6 anos, é esta bicicleta sem pneu. Porque eu só tenho ela e falta o pneu. O Pedro, de 8 anos, brinca com carrinhos de garrafa pet que ele mesmo fez. Eu faço a primeira roda do carro, faço um buraco na roda do carro, depois corto, depois eu coloco os palitinhos. É assim que brincam muitas crianças cujos pais não têm condição de comprar um brinquedinho. Existe um projeto dos Correios que as crianças enviam cartas e pedem presentes. Essas correspondências são adotadas pela sociedade e os Correios entregam gratuitamente. Esta ação acontece todo ano, sempre que está chegando o Natal. Para nossa surpresa, quando perguntamos para Clara o que ela gostaria de ganhar, a resposta é surpreendente. No Natal eu queria era uma boneca, porque eu só tenho velha. O Pedro também fez o seu pedido. Eu queria ganhar um carrinho de controle remoto. Meu pai não tem condição de comprar um para mim. Meu pai é catador. E ele mesmo foi deixar na agência dos Correios. Agora é só esperar. Ainda dá tempo de ir até a agência dos Correios de Itapipoca, adotar sua cartinha e fazer uma criança feliz neste Natal.